Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Oliver Kahn. I'm an Associate Director with the media team, the World Economic Forum. Thank you for joining us this afternoon for our second press conference of the day. Thank you also to our audience who are watching this live webcast on our website. My guest here for this press conference is the Minister of Finance of Brazil, Mr. Guido Mantega. The format of this press conference is Minister Mantega will make a few opening remarks and then we'll have some time for questions and answers. Eu gostaria de like convidar o ministro a dizer algumas palavras. Ok, obrigado. Nós uh, estamos uh, começando este World Economic Forum sob a égide positiva da melhoria do cenário internacional. Então, depois de cinco anos eh, enfrentando uma crise mundial, as economias avançadas estão dando sinais de recuperação. É, isso não significa que os nossos problemas terminaram, mas pelo menos há um caminho a ser trilhado, há desafios a serem enfrentados para que nós possamos recuperar o dinamismo da economia internacional. É, os países emergentes estão colocados no mesmo barco dos países avançados. Foi a crise dos países avançados que fez com que os países emergentes reduzissem as suas taxas de crescimento. Então, é, acho é, difícil falarmos é, do fim dos brics ou do da, da crise de meia-idade dos brics, conforme foi colocado. Não há crise de meia-idade porque os brics ainda nem chegaram na juventude. Estamos ainda na juventude, portanto, o que temos é o reflexo da crise dos países avançados. Que fez com que a maioria dos países emergentes tivesse que reduzir das, as suas taxas de crescimento. Porém, a China continuará sendo a economia que mais cresce no mundo, portanto, é, criando dinamismo para a economia mundial. A Índia também deve crescer, não mais aquelas taxas que todos crescíamos em 2006, 2007, mas com taxas mais reduzidas. Porém, maiores do que as taxas do que as economias avançadas, portanto, continuaremos sendo um grupo de países que vai continuar liderando o crescimento da economia mundial. É claro que para que isto ocorra, nós todos temos que enfrentar nossos desafios e cada país tem os seus desafios específicos. No caso da China, a China Dificilmente voltará a crescer 10, 12, 14%, como cresceu no passado, mas se ela crescer 7,5%, 7%, 7 nos próximos anos ou nas próximas décadas, estará dando uma contribuição importante para a economia mundial. A Índia também crescendo 6, 7% e assim por diante. O Brasil também tem condições de crescer a taxas maiores do que vem crescendo nos últimos anos. Para isso é preciso fazer ajustes nestas economias. No caso da China, o ajuste é estimular mais a demanda interna, porque dificilmente a expansão da China poderá continuar contando com uma grande expansão do comércio internacional. Eu estou dizendo que a recuperação da economia internacional não vai se traduzir de novo no mesmo dinamismo pré-crise que nós tínhamos no crescimento do comércio internacional. Portanto, os países asiáticos, que dependem muito de mercados dos países avançados, vão ter que mudar o seu, a sua estratégia de crescimento e estimular mais o mercado interno. Portanto, menos investimento, quando eu digo menos investimento, significa, em vez de o um investimento crescer na China 48%, poderá crescer 40%, 38%. Não é? No caso da Índia, algo semelhante. No caso do Brasil, é o inverso. No caso do Brasil, nos últimos anos, nós constituímos um grande mercado de classe média, né, que continua se expandindo no país. Como o país tem trabalha próximo do pleno emprego, o mercado consumidor, a massa salarial, continua se expandindo. Portanto, nós temos um, um, um bom mercado. Ele só não está crescendo mais ultimamente. Porque nós temos uma restrição de crédito, senão é? então ele poderia crescer mais, só que nós agora temos que privilegiar a expansão do investimento. O investimento fundamentalmente em infraestrutura para eliminar gargalos, para diminuir pontos de ineficiência que nós temos nessa nossa estrutura produtiva. Nos últimos 30, 40 anos, o Brasil investiu pouco, nós temos que recuperar. Esse tempo perdido e nos últimos dez anos o investimento vem crescendo, cresceu em torno de 6% em média. No ano passado, 2013, o investimento cresceu bem, 6,5%. E agora o governo lançou um grande programa de concessões, aonde o setor privado, em parceria com o governo, deverá é, implementar. Centenas de bilhões de dólares em investimento no país. Isso já está acontecendo, terá uma continuidade nos próximos anos. São praticamente todos os setores importantes: petróleo e gás, é, energia elétrica, rodovias, ferrovias, portos, aeroportos. Todos estarão sendo movimentados, mobilizados. Vão, portanto, acelerar a formação bruta de capital fixo. Não é? Temos que passar dos 20% do PIB, caminhar em direção a 24% do PIB né? e, ao mesmo tempo, reduzir custos de transporte, de exportação, de importação que são elevados no país. Portanto, a via de crescimento do Brasil está dada por aí. É, crescer com um investimento forte significa. Depender das nossas próprias condições, porque nós já temos uma demanda para esses setores né? demanda para o setor aéreo, demanda para estradas, demanda para, é, enfim, petróleo, etc. não é? Portanto, são negócios lucrativos que vão atrair capitais, capitais estrangeiros, capitais nacionais, e terão apoio do governo para conseguir financiamentos e para que sejam implementados. Portanto, acho que os BRICS continuarão liderando o crescimento da economia mundial, embora a taxas de crescimento mais modestas, porém taxas maiores do que as taxas de crescimento das economias avançadas. E se as economias avançadas, de fato, se recuperarem, darão um estímulo forte para que o crescimento dos BRICS aconteça. Okay. Uh, we are Which Can you hear me okay? We're starting this World Economic Forum under uh, the positive aged of a growing or positive growth economic scenario. <clears throat> we have had uh, five years of crisis, and we see now that after those five years of crisis, the advanced economies are beginning to recover and to increase the recovery rates. Of course the problems are not over yet. We have but we do have our path to follow and our challenges to face in recovering dynamism for the global economy. On the emerging countries, a lot of the growth of the emerging countries is somehow tied to the advanced economies of the world. The crisis in the advanced economies caused that the growth rates from the emerging economies were lower than before. That's why I believe it is hard to talk about a midlife crisis for the BRICS, as has been mentioned before, because the BRICS have not reached their midlife yet. The BRICS are still in their very youth. I believe that what is happening now is, like I said, a reflection of the crisis from the advanced economies causing the growth rates of the emerging countries to go down. <clears throat> China, for instance, will continue to be the top uh, economy in the world in terms of growth rates, which uh, will bring more dynamism to the world economy as it has been before. India will also continue growing, and even though those countries will not probably be growing at their previous 2006 or 2007 levels, they will still be growing at higher rates than the advanced economies from before, <coughs> which means that the BRICS countries will continue to lead growth rates in the global economy. <coughs> We, have, we do have our challenges, for, for, uh, absolutely. Uh, China is probably not likely to reach the previous 12, 14% growth rates that they had reached before, but it is still quite likely that they may reach 7 to 7.5% growth rates over the next decades, which will continue to be important for the economy. India will, not, will probably grow at 6 or 7% as well, and Brazil <coughs> is also uh, going to continue to grow its economy. Uh, however, some adjustments are needed in these economies, which is true. Uh, China is uh, pressed to work further on growing internal demand because it will be more difficult for it to continue growing based on external demand as it had been before. The dynamism of these uh, growth rates for these economies will be different and they need to adapt. Asian countries are particularly uh, dependent on advanced economies for their growth rates, which means that they, they need to work harder on growing their internal market. <coughs> which leads to investment we are seeing these brics countries reducing investments, but it is important to highlight that investments reducing does not mean that they will become non-existent china may reduce its investment rates from 48% to 40 or 38% but these are still significant investment rates that are important for the global economy the same thing happens with india which will be reducing its investment rates and looking for more growth in the internal market <coughs> Brazil, on that particular front, is going on a different path. It is actually increasing spending, uh, even though it has built a very large new middle class that is expanding, even though we have virtual full employment in the country, even though real income is growing in the internal market, and it is uh, internal spending is growing, which hasn't grown more because of credit restrictions. We are uh, investing more than we did before. Because we need to eliminate bottlenecks on the infrastructure and because of other issues as well. Brazil has had a dearth of investment for 30 to 40 years before and is now to beginning to recover the lost time. Over the last 10 or years or so, we have increased our investment at very strong rates, usually at averages of 6% a year, and have increased our investment in 2013 by 6.5%. We have implemented a large con uh, concession program wherein the private sector is working together with the government, and you will see hundreds of millions of dollars being invested in infrastructure under the large concession program as well. Okay, sorry. We are. Uh, the The program covers a number of sectors, including oil and gas, uh, electricity, roads, railroads, ports, and airports, all being subject to uh, concessions in the country. And uh, of course, this will also help in leading to further increases in our gross fixed capital formation. We are moving past the twenty percent mark in gross fixed capital formation and are going towards our target, which is bringing it above twenty four percent of GDP. We will uh, reduce transportation bottlenecks, reduce import bottlenecks and export bottlenecks and costs to make sure that Brazil's growth recovery rates continue to rise. It is a bit different from other countries because we depend on our own conditions. The demand for these sectors that I mentioned oil and gas, ports, railroads, and roads is already high internally. And it is a very lucrative business with a very Attractive capital destinations in which we'll be working with uh, the government, will be working with the companies who granted these concessions to provide support and ensure that these programs are successful. Uh, like I said, the BRICS will continue to lead the global growth of the economies. And like I said, we do have a road ahead at the advantages, uh, a road of challenges ahead. And if we may see like the signs are showing that the advanced economies will be get better growth rates than in the past, then the growth of the advanced economies may compound to the BRICS uh, growth rates and bring further positive effects into the economy. Thank you and of course, having a, a worldwide audience, your your interpretation is very much appreciated by our viewers in the media center here in Davos but also around the world because this is. is live streams so if i could perhaps ask you you're more than welcome to us uh, to ask questions in portuguese but if we could have an interpretation as well so our audience can follow the debate uh, can i have the first question please i think deborah and, and francisco you were first you were giving me signals five minutes ago at least so we'll do you two first and then we'll come to you two thank you Boa tarde, ministro. A uh, ata do Copom hoje é, indica que está duro de controlar a inflação no Brasil, um aumento e uma tendência para aumento. Como é que o senhor reage a isso? Eu não vi a ata do Copom, mas vi o... e de just... um, Copom, do Brazilian Monetary I Policy Committee. É, assim não vai, vai ser muito demorado fazer assim. Quantos jornalistas estrangeiros temos aqui? How many foreign journalists do we have a here? He needs to do the translation. He he sits there and he does the translation next the journalists. Can we, well, if we could just perhaps have the the question translated so our audience could follow online? That would be that would be great. I'm sorry. The link is on our website. It's, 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 it's weforum.org. Okay? The Monetary Policy Committee has recently met and uh, con concluded that it was probably hard to control inflation in Brazil with uh, an increased basic interest rate and a tendency to increase for the next meeting of the Committee. How do you see those increases? <laughs> mas viu o IPCA 15, que veio abaixo das expectativas do mercado e portanto o Brasil tem controlado a inflação nos últimos dez anos nós temos ficado abaixo é, do limite máximo né, do regime de metas de inflação e vamos continuar assim nos, nos próximos anos portanto a inflação continuará sendo uma prioridade do governo o controle da inflação será uma prioridade do governo Okay. Next. I haven't seen the minutes of the meeting of the Monetary Policy Committee, but I have seen the IPCA 15 index numbers, and they are below the expectations of the market in terms of how uh, inflation rates. We have been controlling inflation for 10 years, and we have kept our inflation inflation rate growth below the maximum targets, and we will continue to do so. Inf inflation control will continue to be a priority of the of the Brazilian government, as it has always been. Next question. Assis Moreira, Vale Econômico, São Paulo. Minister, o pode existe enorme expectativa sobre a presença amanhã da presidente Dilma e de algum anúncio, talvez. pode se esperar. O, o senhor acha que é factível o anúncio de aumento da meta fiscal, do superávit primário? O senhor acha que isso é necessário, em todo caso? Bom, eu não posso antecipar o que a presidenta vai falar, mesmo porque eu não vim com ela no avião, né? então não sei exatamente eu, eu... o que ela vai falar, se ela vai fazer algum anúncio ou não. Eu não. posso mudar a pergunta? O senhor acha que é necessário alterar, aumentar a meta fiscal? No Brasil. Eu acho que é necessário que a gente mantenha sempre uma política fiscal sólida e isso nós continuaremos fazendo. Nós fizemos um grande esforço nos últimos anos, é, em que tivemos que fazer uma política anticíclica, e nesse momento o superávit primário é, foi menor um pouco menor. Mesmo assim, queria lembrar que o superávit primário do Brasil é o maior dos BRICS, por exemplo. De todos os BRICS, o Brasil continua fazendo o maior superávit primário. Então, continuaremos fazendo o superávit primário necessário para continuar reduzindo a dívida líquida do setor público. Né? E isso será feito também em 2014. Nós ainda não temos uma definição para 2014, temos apenas aquela que saiu no, na proposta orçamentária que nós apresentamos em agosto ao Congresso. E agora, no início de fevereiro, nós deveremos apresentar o formato final é, da, da, do desempenho orçamentário de 2014, quando fizermos o, o decreto de execução orçamentária, porque aí diremos do orçamento aprovado quanto vai ser contingenciado. E, portanto, aí estaremos dizendo com mais precisão qual será o superávit primário que será feito em 2014. The initial question was uh, Dear Minister, uh, there are rising expectations on Duma's announcement tomorrow, and there have been rumors of a possible announcement of a change in Brazil's fiscal targets. Uh, is uh, Are there increases of primary surplus predicted, and do you believe those are necessary to increase the primary surplus targets? The Minister responded that he cannot anticipate the answer to what the President will announce. He did not come with her on the plane, he cannot predict what she will say. Uh, the journalist then changed the question to the minister. Do you think it's necessary to change the primary surplus targets? Uh, uh, it is necessary, the minister responded. To maintain a solid fiscal policy, uh, we have undertaken major efforts in the past to uh, engage into anti-cyclical policies. With uh, as a, one of the results, of a decreased primary surplus. But it is still the largest primary surplus between the, the BRICS countries. That is something important to highlight, and we will continue to pursue primary surplus increases to reduce the net debt of the public sector. Something that we will continue to do in 2014. We haven't had a definition for 2013 yet on the targets because of, uh, there, there's only been a budget format appropriate. Oh, sorry, a budget proposal sent to the Brazilian Congress. In February this year, we present what is called the final format of our budget performance, which is based on the form Budget Performance Act. That is where it is decided how much or uh, what has been planned for the budget is actually appropriated. After those budget contingencies are decided, then we have what we call the primary surplus. With the recovery of the world economy, we will be reduzindo a política anticíclica, de modo que não haverá mais desonerações é, fiscais é, e, portanto, uma recomposição da arrecadação que já ocorreu no final de 2013. Se nós observarmos a partir de setembro, setembro, outubro, novembro, dezembro, tivemos uma elevação da arrecadação não é, que reflete uma, um crescimento maior de 2013 em relação a 2012, maior rentabilidade das empresas, portanto, pagando mais imposto de renda e tudo mais, e essa, e, e, e essa performance deverá continuar em 2014, facilitando um resultado fiscal necessário. With the recovery of the global economy, Brazil is uh, gradually reducing its anti cyclical policy, particularly through the removal or the waiver of previous tax exemptions, with the consequent recovery of tax collection numbers, something that started in September 2013 and that continues not through. exactly removing, but stopping to give new. Uh yes, uh, not exactly removing tax exemptions, but uh, gradually phasing them out with uh, the recovery starting September 2013 and continuing through October to December, with collection rates increasing throughout all of those months. The profitability of Brazilian companies has also increased, which leads to companies consequently paying more taxes, a, a tendency or a trend that should continue through 2013, facilitating the achievement of these targets. Thank Next you. Okay. question. We have just over 10 minutes, so gentlemen at the back first, and gentlemen at the front row. Se tivéssemos tempo, tentávamos fazer você também. Portanto, faremos estas três. Então, deixe-me fazer uma pergunta, por favor. Senhor Ministro, bom dia. Sou Álvaro Villalobos, da Agência France-Presse. Eu queria lhe perguntar se o Brasil estaria disposto a negociar com a União Europeia um acordo de livre comércio, mas sim com a Argentina. O Brasil está disposto e está negociando um acordo de livre comércio com a União Europeia. Nós começamos a fazer isso no início do ano passado, quando veio uma missão da União Europeia ao Brasil e nós estabelecemos que iríamos trabalhar para construir este acordo, não pensamos em fazê-lo excluindo a Argentina. Pelo contrário, queremos trazer a Argentina para este acordo e parece que é, as reações são positivas da Argentina. Portanto, é viável construirmos um acordo comercial Mercosul-União Europeia. The question was Would Brazil be willing to start negotiations with the EU to build a free trade agreement but excluding Argentina? The answer was Brazil is willing and is already negotiating a possible free trade agreement with the EU. The work began early last year when Brazil was visited by a mission from the European Union, and at that time it was decided that a group should start working on building that free trade agreement. It was not, however, discussed under the, pre, uh, under the premise of excluding Argentina. Actually, Argentina uh, is included in the discussions and has shown positive reactions to being included in this free trade agreement. Uh, and I believe that it is a viable trade agreement to happen. Next question, OK, gentlemen at the front. Uh, ministro, perspectivas positivas para os Estados Unidos. Eu estava perguntando para o senhor, quais são as suas perspectivas para o Brasil? Se a recuperação dos Estados Unidos vai beneficiar o Brasil? Hoje os analistas não estão sendo muito positivos para o ano. Temos possibilidades de dizer que o Brasil seja uma surpresa mais ao meio e ao final do ano. A segunda pergunta é se acha que é lógico esperar um aumento de preços da Petrobras de aqui antes das eleições. Eu creio que há uma recuperação mais forte dos Estados Unidos em relação aos outros países avançados. Embora mesmo os Estados Unidos ainda tenham que consolidar essa recuperação, está dando os primeiros passos na consolidação. Eu acho que o acordo que foi feito com o Congresso na questão da dívida americana é positivo, não é? Então, com isso os Estados Unidos poderá crescer. 3% este ano, como está sendo previsto pelo fundo monetário. Num primeiro momento, isso traz alguns problemas para os países emergentes por causa da redução dos estímulos monetários. Então, provisoriamente, nós teremos ainda alguns, algumas questões cambiais, algum fluxo de capitais. Porém, no médio prazo. O crescimento maior dos Estados Unidos é positivo para o Brasil e outros países. O Brasil tem um, uma relação comercial com os Estados Unidos. Se os Estados Unidos crescer mais, vai importar mais produtos brasileiros e nós teremos mais sinergia. Portanto, eu acho que isso será positivo. A perspectiva de crescimento do Brasil, como eu já disse, se dá fundamentalmente puxada pelos investimentos, pelas concessões. Pelas, pelos negócios nesta área. Então, é, é bom lembrar que o investimento externo direto no Brasil continuou muito alto, mesmo no ano passado, que foi um ano difícil. Em 2012, também um ano difícil, nós tivemos 65 bilhões de dólares de investimento externo direto. Este ano ainda não temos o valor de dezembro, mas já chegamos próximos dos 60 bilhões até novembro. Então há interesse pelo Brasil, há um fluxo de capitais que vem no Brasil a possibilidade de ter lucros maiores do que os lucros que o Treasury vai permitir com o aumento das taxas de juros. Por isso que eu acho que é passageiro, porque hoje estão indo em busca de taxas de 3% ao ano, né? Depois de feita essa realocação desses ativos, os investidores vão Procurar investimentos mais rentáveis do que esses oferecidos nos Estados Unidos. Portanto, os países emergentes continuarão sendo opções mais rentáveis e continuarão atraindo os capitais estrangeiros, de modo a que, portanto, o crescimento dos nossos países será maior. Petrobras, você tem que perguntar para a diretoria da Petrobras, embora eu seja o presidente do conselho, mas. Atribuição de aumento de preços é da diretoria, isso está no estatuto da Petrobras. Então, você pode perguntar para a presidenta da Petrobras, que está aqui. Ela está aqui, não, aqui nessa sala não, só se ela, só se ela está escondida, mas ela está aqui no evento, você pode perguntar para ela. Ah. The question was Is that a lot of expectation has been created in the event for the US and its recovery? What are your expectations on the recovery of the US? W and would that recovery help Brazil? And can Brazil be also a surprise in terms of generating positive expectations throughout the middle and the end of the year? He also asked about the prices being, uh, of Petrobras and how it affects things. <coughs> the strong recovery of the US, which has been shown better recovery rates than the other. Uh, Advanced economies is important, but it's still consolidating. The, the recovery of the American economy is still in its first steps. The agreement reached with the American Congress on the debt ceiling was important in achieving those goals. Uh, they, they now have 3% growth rates, according to estimates by the IMF, which are good growth rates that would create for emerging economies uh, an immediate negative impact on the very short term because of the reduction of the monetary stimulus that was being offered by the american uh, by the American government. however, on the midterm, that trend is positive for countries like brazil and other similar countries who have important trade relations from the u.s. because those trade relationships will increase. america will import more from brazil, from those other countries. so on the mid, uh, sorry, on the Middle term, I would say that this would be a positive outlook on the on the growth of Brazil we have mostly been like I said before uh, betting our growth on investment and concessions and it is and something worth highlighting here is that Brazil's foreign direct investment levels remained high despite <coughs> despite the difficult years we may have had over the last few years in two thousand and twelve, which was a hard year we still had sixty five billion uh, in, in foreign direct investment inflows, and the estimates for 2013, as far as november, we do not have december number yet, are already at 60 billion. so there is an obvious interest in investing in the brazilian economy. and even though the uh, treasury may increase interest rates for investments in the american treasury, those are still 3% per annum rates. Uh, so, after reallocating assets, depending on the changes to be made, many investors will see that they still need or they still want to find more attractive investments. And emerging economies are more profitable investments than those. So, I believe we continue to attract foreign capital. On the question about Petrobras, you have to ask the Petrobras Directorate. It was highlighted that the uh, Minister is the chairman of the board of Petrobras, but he uh, informed that the statute or the bylaws of the company clearly state that the board has no direction on prices; that this is this role of the directorate, who is here at the event and can be found to answer questions if needed. Okay, and we're running very short of time. But Maria Cristina, I'd like to invite you to ask one quick question, please. There's a microphone here. Se é, elas vão ser realmente mantidas e se, é, mesmo em um eventual piora de cenário, é, a retirada não seria um recurso é, a ser usado pelo governo. Eu ainda não tive a ocasião de me reunir com investidores, mas eu vi a pesquisa da Price, que diz que. 44% dos CEOs que foram entrevistados estão otimistas em relação à economia mundial, o que é muito melhor do que janeiro do ano passado, em que eu não me lembro quanto foi, mas era bem menos do que bem menos do que isso. Então, quanto? Não, 44 agora e o ano passado quanto era? 18, 18 para 44. Então Uh, o otimismo é muito importante o que significa que eles têm disposição para fazerem investimentos. Além disso, 12% desses investidores disseram que pretendem investir no Brasil. Então o Brasil ficou no quarto lugar né, como endereço para investimento. China, Estados Unidos entrou a Alemanha. O ano passado, o Brasil era o terceiro. esse ano ele ficou para quarto lugar. O que é parecido com a nossa classificação em termos de investimento externo direto. O ano passado fomos o terceiro país que mais atraiu, esse ano devemos manter esta posição. É, em relação às desonerações, é, não, a ideia é que algumas desonerações vão ficar, por exemplo, a desoneração da folha de pagamentos. Esta veio para ficar, será uma redução de custo importante para o setor produtivo. É, IPI, etc., sobre investimento também permanecerá. Né? Agora, outras desonerações poderão ser recolocadas, né? é, sob bens de consumo e tudo mais. Aliás, estão. O IPI sob automóveis está aumentando, o IPI sob linha branca está aumentando, o IPI sob imóveis está aumentando. Portanto, e é uma trajetória que já foi anunciada, não é nenhuma novidade. Então. Não, a folha de pagamento não. A folha de pagamento veio para ficar porque é estrutural é uma redução estrutural do custo do trabalho para as empresas brasileiras serem mais competitivas. Então, nesse momento, não vislumbramos a necessidade de reeditar novas onerações. Pelo contrário, estamos recompondo algumas onerações. tem um cronograma no caso de setor automobilístico linha branca é, móveis não é? que é voltar aos patamares iniciais aí não tem um prazo definido nós a cada quando termina o prazo que nós definimos uma, um primeiro subimos um degrau a gente examina verifica a demanda e depois a gente decide for the return The question was, uh, there are actually two questions. One was if the minister had already felt the water with regard, or felt the temperature with, when talking to investors. And the second on, was on the tax exemptions and the tax exemption reductions to happen. Will they stop? Have the, have the, have the benefits been measured? Uh, i haven't met with investors yet, but i did see a survey by price, which stated that 44% of ceos surveyed were optimistic about the economy, which are much better rates than the one, which is a much better percentage than the one uh, surveyed last year, which was about 18%. It, this optimism is important because it shows willingness to invest and to invest more. Also, 12% of investors uh, said that they are willing to invest in Brazil, which puts us in fourth, rate, in fourth place as the most attractive investment country. We have China, uh, the US, Germany, which is a new entrant. Last year, Brazil was third. Now Germany is third. And now Brazil is fourth. Uh, Brazil, which also matches uh, surveys on most favorite FDI <laughs> destinations or foreign direct investment destinations, Brazil is ranking fourth in those as well. On the exemptions, some will continue and some will remain. Uh, payroll tax exemptions will remain, and they are here to stay. They are considered a structural reduction of uh, taxes because they reduce the cost of labor. Now, on the tax on industrialized products, some will change and some won't, and the investment exemptions are, are going are going to remain. Uh, for the IPI, the Brazilian tax on industrialized products, there are particular rates that are changing for furniture, for home appliances, and for cars, which are gradually being um, increased to recompose the collection of the government. Uh, <coughs> the payroll tax exemption, however, will continue. It is a competitiveness measure to, to reduce the cost of labor and make Brazil's economy more dynamic and uh, competitive. It will continue. There was a follow-up question on whether there was a schedule for this reduction of uh, tax exemptions, and when they'll happen, and how they'll happen. Um, the reduction follows a sort of process. Like he mentioned before, there is a schedule for the the exemptions to expire on furniture, home appliances, and cars. What reduction, the increasing. The reduction of exemptions. Ah, so there is a schedule for the reduction of exemptions for furniture, appliances, and cars for the industrialized, uh, tax on industrialized products, and they will gradually return to the initial levels. Usually we'll climb a step in reducing the exemptions and then check what happens to the demand and then plan the next step. It is a gradual process. Thank you very much. Well, we've um, come to the end of our half hour allocated time for this press conference. Thank you very much, Mr. Minister. Thank you very much for joining us. Thank you to our audience watching us from the media center.